Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all... O cara deixou aberta a cerca, mano. Vamos deixar aberto, né? Tá aberta, né? Deve, mano. Salve, rapaziada. Mais uma vez aí, a gente vai subir na cabana aqui na Serra do Japi. Tá eu, meu pai e mais uns amigos. E é isso aí. Vambora, marcha. Nós. Uhul! Legal, né, pai? Cabana pura, viu? Ó. E olha que o bicho tá pedalando todo dia, hein, mano? Tá nem na metade ainda. Pedala mais na reta, né, mano? É difícil. É certo. Não.
louco, aí não, pô, aí já vem filtrado lá pro fundo da serra. Cachoeira, mas pega lá pro fundo. Na cachoeira. Louco, fala que tá limpinho demais, cara. Você tá louco, pai? Cheio de lodo aí dentro aí. Esse lodo é o filtro dela. Hã? É o filtro. Então os canos do lago que costuma das casas pegadas. Ah, é? Olha o crucifixo que tem aí. Olha, que legal. Mas não é limpa, né, mano? Mas esse povo parado aí não vira, né? Se tivesse o posto, Aí eu falo, eu também, né? Não tem coragem não de tomar água. não tá mais cedo. Bora? Coitado, que você vai ver, ó, você vai... Fala pra eles aí, Alex. Pequenininho. Vai achando que é moleza. Vai achando que é moleza, né? Tá subido, fala aí. É aqui. É aqui. Será só os caras, só? Bora. É aqui, ó. É aqui? É. Pra cá. Sai lá naquele templo budista que tem lá em Cabreúva lá. Porra, ainda precisa dar uma hora, hein? Ah, eu queria saber nesse rolê também. Vamos vir uma hora aí, né? Se nós saímos sua trilha aí. E aqui vai lá pro Santa Clara, lá, pai. Aí passando pra Santa Clara? É. Sobe aqui. Lá em cima lá tem uma trilha que pega pra direita. E vai embora. Drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight. Cast me far away, play these little games, acting all okay, today. Cast me far away, play these little games, acting all okay, today. Acabamos de chegar aí na cabana. Se liga. Que da hora. Tem todo um visual legal, mano, bonito. Mano, olha o tamanho dessa árvore que tem aqui, velho. Eu não sei nem se é um pinheiro, deve ser um pinheiro. Mas ela é enorme, gigantesca. Muito grande. Cara, é um pedal muito louco. Top. Vou mostrar um pouco da cabana aí. Aqui marcar uma lareira que o cara fez. Muito louco, né, mano? Aqui alguns nomes escritos aí que os caras escreveram. E pega essa vista aí. Fala aí, rapaziada, pedal ou não? Tá frio, cara. Tá frio, pai? Não tá esquentando, não. Tem a luz aí, fiquei com frio. Foi a 200 frio aqui em cima. Caramba.
Só tem que ficar ligeiro com os maripondos, hein, mano. The other ways will show. We're gonna make the footsteps on the road. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go. Já tá indo embora da cabana. Já era, ficou lá atrás, tchau cabana. A gente vai dar uma parada agora ali na cachoeira também, no final da descida. E depois é casa. É isso aí. Olha os caras descendo. É muito top. Subir é meio treta, tá ligado? Mas descer é top demais. Caralho, mano. Muito louco. Olha os caras. Tá descendo já. Pode descer!